Fala aí, meus amigos, fogueira de longa duração. Tá aí uma pergunta que eu recebo bastante. Como fazer uma fogueira no meu acampamento quando eu estiver realizando uma atividade de aventura ou alguma atividade mateira? Como eu faço para fazer minha fogueira durar mais tempo? Existem uns fatores que nós devemos analisar cuidadosamente para que o fogo ele permaneça por mais tempo aceso, não é? Nesse caso, essa daqui é a fogueira invertida, né? A fogueira de longa duração. Eu, quando vou para algumas atividades, aí eu costumo que eu tenho que produzir fogo, né? Que é uma atividade mais longa, que eu tenho que descansar. É esse procedimento que eu costumo usar, tá ok? Eu vou empilhando as madeiras das mais grossas para as mais finas, tá ok? E colocando umas na horizontal, outras na vertical. Horizontal, vertical. Já deixei aceso aqui o fogo propositalmente para que vocês pudessem ver que apenas a primeira camada de madeira que eu coloquei em cima que está queimando, tá ok? Agora que começou a pegar na segunda camada, ali embaixo, certo? Agora que começou a pegar na segunda camada. Então vai queimar primeiramente toda essa parte de cima e assim camada por camada até chegar na última. Aqui eu não quis usar madeiras mais grossas, mas o interessante é que você consiga colher madeiras bem mais grossas, tá? E resistentes. Aquelas madeiras que são muito leves, pode ter certeza que elas vão ser consumidas muito rápido pelo fogo, tá ok? É uma estratégia que funciona muito bem para quem tá em uma dessas atividades que eu falei ainda há pouco e precisa descansar. Se você não tem alguém disponível para ficar revezando o controle da fogueira, é muito interessante você utilizar essa técnica, porque ela vai durar aí aproximadamente, dependendo também da madeira. Isso aí eu vou ressaltar novamente, depende da madeira que você está usando, tá ok? Se for só madeira leve, madeira fraca, pode ter certeza que vai ser consumido muito rápido pelo fogo. Agora, se for aquelas madeiras mais pesadas, madeiras mais espessas, pode ter certeza que o fogo vai durar bem mais, tá ok? Então é um procedimento que funciona muito bem. Tá aí, olha. Isso aqui já tem, sei lá, uns 15 a 20 minutos queimando só a parte de cima. Porque apesar de serem finas, fina a primeira camada de madeira, né? Madeiras mais finas, mas elas eram madeiras mais pesadas, tá ok? Então tá durando bastante. Então essa fogueira aqui provavelmente vai durar em torno de umas 4 horas. 4, 5 horas. Né? Vou arriscar dizer que vai durar entre 4 e 5 horas. Realmente funciona a técnica para você que está em uma das atividades que eu falei anteriormente. Essa é uma fogueira que vai ajudar bastante. Já usei e posso dizer que funciona. Tá ok? E eu queria aproveitar a oportunidade aqui também para mandar um abraço para essa galera aqui que está sempre presente nos comentários, né? Contribuindo ali. Um abraço aqui para o meu amigo Donaldson, Odair F. Júnior, o Magno, Giuseppe, André Luiz do Nascimento Faustino. O cara usou o nome completo. Um abraço aí, meu amigo. Christian Aires, Moca Santana, que está em todos os comentários. Todos os comentários o Moca tá lá. Todos os vídeos o Moca tá comentando. Grande abraço, meu amigo Moca. Canindé Aquino, Bento 17, informante da ESIC, Ronda Noturna, fazendo uma ronda aí pelo canal. Grande abraço, meu amigo. A dona Santana e o Sidney Dias, lá de Salinas, Salinópolis do Pará. Tem aqui o Júnior de Quaraci, meu grande amigo Júnior, Panda. Grande abraço, meu irmão. Silvano Marques, Maicon e Tyson da Cutelaria Artesanal, dois irmãos. Grande abraço, meus amigos, parceiros do canal. Luciano Bosquete. Espera aí que eu me perdi aqui. Vladimir Nogueira, Blue Cross, Michel Souza da Silva, Natanael de Jesus, Paulo Henrique de São Paulo. Tô te devendo, hein, Paulo? Tô te devendo aquele vídeo sobre
equipamentos para acampamento. Tá saindo, meu irmão. Aguarda aí. O Mourão, meu amigo Mourão lá de Castanhal, Marcos L, Carlos Flash, Antônio Marcos Souza Fonseca, grande abraço, meu irmão. Homem do Mato PE, tamo junto, meu irmão. João Paulo Enier, Thiago Dantas e Marcel Silva. Essa é a galera que tá sempre presente aí nos comentários. Se você também quiser deixar um comentário aí, fala de onde você é, que a gente tá aqui para se comunicar, beleza? E eu agradeço muito a presença de todos, a participação de todos. A fogueira tá queimando ali, ainda na primeira camada, tá ok? E é uma fogueira que vai resolver aqui a situação para quem precisa de uma fogueira de longa duração, beleza? Vou sair para realizar algumas atividades aqui na área, tá ok? E vou deixar essa fogueira queimando aí, vou marcar aqui no relógio e daqui a pouco a gente está de volta. Como eu demorei aproximadamente umas 4 horas e 40 minutos, eu já cheguei aqui e tá só a brasa no chão, tá ok? Mas ainda continua acesa, olha. E o calor tá grande ainda. Então, o fogo durou, vou dizer que 4 horas e meia, tá ok? Com a madeira que eu fiz. Mas lembrando que o que determina o tempo que o fogo vai ficar aceso são os fatores que eu comentei anteriormente. O tipo da madeira, tá ok? O vento também vai acabar influenciando bastante na durabilidade da madeira que você vai estar utilizando para fazer o fogo. Beleza? Então, basicamente é isso. Fogueira de longa duração. É esse método que eu uso e está aqui mostrando para vocês que ela realmente dura aproximadamente entre 4 e 5 horas. É o tempo que você vai usar dependendo da madeira que você encontrar para colocar na sua fogueira, tá ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se não for inscrito no canal, se inscreve e ativa todas as notificações. E não esquece de deixar um like nesse vídeo e eu te aguardo na próxima. Um grande abraço.